Enquanto buscava Jennifer, sua amiga e paixão do passado, Gerald se aproximou da vida de Pomar Brown. A feiticeira parecia estar poucos passos adiante, mas ela continuava esquiva. Foi um prazer conhecê-los. Oh, oh! Vamos! Eles lutam, mas camponeses aqui moram. Vamos lá! E a taverna está vazia. Não é como nós. Então, de onde é o seu tiro? Meus pensamentos estão causando o meu estômago. Ora, vamos!